E aí, Tricolada, tudo bem? Alexandre Antônio de volta para mais um vídeo. Agora é o pré-jogo Fluminense-Santos Maracanã. Ingresso a R$ 5. A galera vai ter que comparecer porque a gente tá numa draga danada e a torcida tem que fazer a parte dela. Tá bom? Vou falar aqui, fazer uma análise. Vou fazer uma análise não, vou falar um pré-jogo. O que o Fluminense pode esperar, o que o Fluminense pode fazer para enfrentar esse jogo e conquistar uma vitória importantíssima, já que a gente está jogando em casa contra esse time dificílimo do Santos. Tá bom, rapaziada? Mas antes disso, deixa seu like, curta esse vídeo, se inscreva no canal, que é muito importante. O canal está crescendo, crescendo bastante. E eu vou ficar muito feliz com a tua inscrição lá no canal, beleza? Ó, não deixa de comentar também, tá? Que é importante também para mim, para a gente ficar sabendo aí como é que tá esse feedback com vocês aí. Tá bom? Então vamos lá analisar o time do Santos, como é que o time do Santos joga, esquema tático. Vamos lá? Tamo dentro. Bem, o Santos, o Sampaoli, ele modifica muito a equipe dele, né? Ele às vezes joga com três zagueiros, às vezes ele faz modificações na escalação, ele modifica muito a escalação dele. É um treinador argentino, mas que tem a mentalidade e o jeito de ver o jogo europeu. Então não tem jogador garantido como titular, às vezes joga com um time, com uma peça ou uma outra, ou outra. Isso acontece na sua defesa. Por exemplo, a defesa dele é o Victor Ferraz, de lateral direito. A dupla de zaga do último jogo que o Santos jogou contra o Grêmio, o Santos perdeu de 3 a 0 para o Grêmio na Vila Belmiro. Ele formou a zaga com esses quatro jogadores: o Vitor Ferraz na lateral direita, o Jorge do lado esquerdo, na lateral esquerda, aquele Jorge que foi lateral esquerdo do Flamengo, e a dupla de zaga dele foi o Lucas Veríssimo e o Luiz Felipe. Então ele jogou com esses quatro zagueiros. No meio de campo ele botou o Sanches, o Alisson e o Diego Pituca, isso aí, Diego Pituca, formaram o meio de campo. Ele jogou com três. Ele costuma jogar com três no meio e três no ataque. Então, o sistema tático do Sampaoli é o 4-3-3. Três jogadores no meio e três no ataque. O que não muda no Santos são essas peças aqui: é o Sanches e o Alisson. Quando o Alisson está voltando de contusão, o Alisson é titular da equipe e o Sanches também. O Sanches joga lá pelo lado direito de ataque da equipe santista. O que ele costuma mudar é o seguinte: no jogo passado, contra o Grêmio, que ele tomou de 3 a 0, ele jogou com Pituca do lado esquerdo. Talvez hoje ele use aquela formação que ele usou anteriormente, que ele usou até contra o Flamengo no Maracanã, que é colocar o Jorge no meio de campo. O Jorge, lateral esquerdo, ele joga no meio de campo, formando essa linha de três. Pode ser que ele tire o Jorge da lateral esquerda e coloque no meio de campo. É uma incógnita, porque a gente descobre na hora do jogo, é o modo de trabalhar dele. E quando ele bota o Jorge no meio de campo, ele bota o Luan Pérez. Aquele Luan Pérez, que é um zagueiro que jogou aqui no Fluminense pouco tempo. Então ele joga com um zagueiro na lateral esquerda e adianta o Jorge para o meio de campo. E o ataque dele é sempre o Marinho. O Marinho ganha a posição de titular, está jogando ali pelo lado direito. O Sacha, de centroavante. E do lado esquerdo ele botou o Soteldo. Soteldo, que é um bom jogador, que o Fluminense deve ficar bem alerta com ele. Então esse é o esquema dele, um 4-3-3. Então o Fluminense deve jogar com o mesmo time que jogou contra o Corinthians, que aliás, que derrotou o Corinthians lá em Brasília. Que é o quê? O Muriel, claro, o Gilberto na lateral direita, o Kai Henrique na lateral esquerda, o Digão e o Nino, e o meio de campo com Alan, Ganso e Nenê. E o Yuri também formando ali a cabeça de área. No ataque, João Pedro e Johnny Gonzalez. Esse time aí já sabe até de qual é salteado. Não é o time ideal. Eu farei algumas modificações, como eu falei no vídeo anterior, como a colocação do Nenê no ataque, a entrada do Danielzinho, o deslocamento do Caio Henrique para o meio, já que o Ourinho está relacionado, pode muito bem estrear na lateral esquerda, está relacionado, vai para o, no mínimo, banco de reservas. Eu colocaria o Ourinho na lateral esquerda e puxaria tranquilo o Caio Henrique para o meio. Aí ele entraria na vaga do Yuri. Mas essa é a formação que ele jogou e o Oswaldo vai teimar com essa formação, com o Johnny Gonzalez, que tá, na minha opinião também não deveria ser
titular dessa partida contra o Santos. A cabeça do Johnny tá em outro lugar. Em janeiro ele está indo embora. Para mim, já teria perdido a posição de titular. Eu colocaria tranquilo o Nenê lá na frente. Outra coisa que eu levaria também, que foi comentado anteriormente, é o Evanilson. Precisa estar no banco de reserva. Deveria ter sido relacionado. Jogou hoje no, numa partida da sub-20. Fez gol novamente. Todo jogo o garoto faz, mas não foi relacionado. Paciência, é isso que a gente tem. O Wellington Nem vai para o banco. Já se recuperou da contusão. Então tem o Wellington Nem ali no banco para ser uma opção. E esse time do Santos é perigoso, meu camarada. Ele perdeu de 3 a 0 para o Grêmio, mas pô, o Grêmio também é um timaço. Vamos lá. O que que o Fluminense precisa fazer? O que o Fluminense precisa ter nesse jogo contra o Santos? A atenção que o Fluminense precisa ter. A atenção primordial contra esse time do Santos é as laterais. Caso o Jorge jogue ali na lateral esquerda ou ali no meio de campo, compondo ali o lado esquerdo do campo, e o Vitor Ferraz ele vai, amigo, e ele corre. E ele é veloz. O Jorge também. E o Jorge tem muita habilidade. E o Vitor Ferraz sabe jogar bola. Então o Fluminense deve ter muito cuidado com esses dois laterais, que são laterais de apoio e são laterais que chegam no ataque. O Jorge até chuta de fora da área. No jogo do Grêmio também tentou vários chutes de fora da área. É um jogador perigoso que o Fluminense também pode reverter isso a favor de si. Nesses avanços desses laterais, o Johnny, que gosta de ir para as laterais do campo, se favorecer desses avanços desses laterais. São perigosos, mas também deixam espaço lá atrás. O Santos, assim como o time do Fernando Diniz, do Fluminense, é um time que tem a posse de bola, comanda o meio de campo, eles gostam de ter a bola em seus pés. Então vai de jogador em jogador, eles viram o lance, vai, tem infiltração, lançamento. Então, um time que pensa o jogo e que comanda o jogo. A chave do negócio contra o Santos está aí. O Grêmio não deixou o Santos jogar. O Grêmio pressionou, jogou no campo deles, no abafa, marcação avançada, não deixou o Santos dominar o meio de campo. Porque se deixar dominar, babau, tá? Ele joga apenas com três meias, mas é um ledo engano. O Alisson sabe jogar. O Sanches sabe jogar, o Jorge, quando joga ali no meio de campo, tá mensagem, sabem? Então, a bola vai passando de pé em pé, ele sabe infiltrar uma bola, sabe fazer ultrapassagens. As ultrapassagens do Santos são perigosas, porque os laterais são velozes. O Marinho, pela ponta, que usa também de sua velocidade, faz o facão também. Tem o Soteldo, que sabe fazer a entrada por dentro da zaga, o facão, e também abrir, fazer triangulações com o lateral, com o Jorge. Então, um time perigoso, e um time perigoso não pode ter a posse de bola. E o Fluminense, com esses quatro jogadores no meio de campo, tem que preencher a marcação e impedir que o Santos faça o seu jogo. Entendeu? Não pode deixar o Santos gostar do jogo. Se deixar o Santos gostar do jogo, babau, porque o ataque deles é veloz, o ataque é perigoso e eles sabem comandar o meio de campo. É o estilo do jogo do Fernando Diniz. É o estilo, só que a diferença do Sampaoli. O time do Sampaoli, do Santos, com o time do Fernando Diniz, é a seguinte: domina o jogo, a posse de bola é 60%, 70%, gosta de estar com a bola nos pés, mas faz gol. A diferença é essa. Ganha jogo. Fernando Diniz era assim: 60%, 70% de posse de bola, comandava o meio de campo, mas não fazia gol. Daí, por consequência, o que o futebol só tem vitória quando acontece o quê? Quando você faz gol, né? O objetivo do futebol. Então, como o time do Diniz não fazia gol, não ganhava o jogo, mas o Sampaoli é diferente. Ele domina o meio de campo, ele comanda as ações do meio de campo e é efetivo no ataque, principalmente com seus três atacantes. Ele sempre joga com três atacantes, um aberto de um lado, Soteldo do outro, Marinho de um lado e o Sacha no meio. Ok? Atenção ao Fluminense nisso aí. É abafo. É marcação adiantada. Se deixar, se recuar, se atrasar as linhas do meio de campo, se o Fluminense jogar com as quatro meias dele recuados atrás da intermediária, aí vai tomar sufoco. Aí eles sabem fazer enfiada, sabem fazer. Ó, a equipe do Santos, ela não é de jogar balão para a área, não. Fez poucos lances, até gols, de jogadas aéreas. Tanto que seus atacantes são baixos. O Sacha é um centroavante.
mas não é tão alto assim. O forte dele não é uma jogada aérea. O Marinho é um jogador baixo, o Soteldo é mais baixo ainda. Então é um ataque baixo que vai com a bola no pé e no toque. Muito cuidado nisso aí. Os nossos bravos zagueiros, Digão e Nino, só Jesus na causa. Então é isso, velocidade, habilidade, são atacantes baixos, mais velozes. O Fluminense precisa pressionar, saída de bola, impedir o domínio do jogo, jogar no campo do Santos, jogar, pressionar desde o começo. O Grêmio foi lá na Vila Belmiro, jogou no campo do Santos, jogou. Ah, você vai falar, ah, pô, mas Alexandre, mas é o Grêmio. A qualidade dos jogadores do Grêmio são bem treinados, são um bom treinador, ok. O time do Grêmio está um nível alto, assim, muito acima do Fluminense. Mas o Fluminense tem que fazer a parte dele. Primeiramente, a postura. A postura tem que ser diferente. O desejo de vencer tem que ser outro. Para começar, você tem que ter tesão para jogar no Maracanã e vencer do Santos lá. Se você não tiver isso como primeira prerrogativa, você não entra nem em campo, meu camarada. Porque os caras sabem jogar. Eles estão em terceiro lugar do Campeonato Brasileiro. É um adversário dificílimo, estão jogando em casa e estão precisando da vitória. Então a postura tem que ser diferente. E o Fluminense precisa ser ofensivo. Porque se o Fluminense, o Oswaldo de Oliveira, me vier com uma postura de botar os jogadores na sua linha defensiva, esperar o Santos. Tô falando aqui, sinceramente, porque a gente vê futebol um pouquinho, a gente assiste o jogo do Santos, a gente assiste os jogos do Santos. Se deixar o Santos tomar a iniciativa do jogo, comandar o meio de campo com seus meias e com seus atacantes, dominar as iniciativas, vocês sabem muito bem que o Marinho, ele tá jogando ali na direita, quase como ponta, mas ele sabe recuar e ele recua durante os jogos do Santos para armar também. Ele também sabe fazer a função do 10. Então é um time que sabe tocar a bola, tem armadores, infiltrações, triangulações. Então é isso, é não deixar jogar, fazer como o Grêmio fez, como o Flamengo fez. Lembra o Flamengo e Grêmio? O Flamengo ganhou deles aqui no Maracanã, o Flamengo fez a mesma coisa, sufoco, ataque, ataque, partir para cima deles. Apostar na subida dos seus laterais, Vitor Ferraz pelo lado direito, Jorge pela esquerda, eles vão deixar espaço. E é nessa de deixar espaço que a gente tem que aproveitar. O problema da nossa escalação é essa, que a gente está com dois jogadores lentos no meio de campo. Que tem técnica, o Ganso, o Nenê, tem o Yuri que é lento, o Alan que não tem a sua força e velocidade, e o nosso meio de campo é um meio de campo lento. O que tem contra a gente é isso, mas a gente tem que fazer. O ideal era jogar o estilo de Diniz nesse jogo contra o Santos. É estilo contra estilo. Flu tem que tomar a iniciativa do jogo e não deixar a equipe santista jogar, tá bom? Então prepara aí, você que é católico, prepara o seu terço, você que é evangélico, segura sua Bíblia. E você que precisa, você, o time do Fluminense precisa de ti, camarada. Já comprou o seu ingresso? Então vá a esse jogo, vá ao Maracanã, pra gente botar pressão pra cima do Santos e ganhar esse jogo, porque vai ser brabo. O camarada Oswaldo de Oliveira continua nosso técnico, o esquema tático não mudou, a escalação não mudou, é o mesmo time que te faz sofrer toda a rodada. Então, segura na mão de Deus e vai, e que seja o que Deus quiser. Muito obrigado pela atenção de vocês, deixa um comentário lá o que vocês acharam dessa análise, desse jogo, desse pré-jogo, e muito obrigado pela atenção de vocês, um beijão no coração, fiquem com Deus. Saudações tricolores.